has come to our family. You remember our venerable house? Opulent and imperial, gazing proudly from its stoic perch above the moor. I lived all my years in that ancient, rumor-shadowed manor, fattened by decadence and luxury. And yet I began to tire of conventional extravagance. Singular, unsettling tales suggested the mansion itself was a gateway to some fabulous and unnameable power. With relic and ritual, I bent every effort towards the excavation and recovery of those long-buried secrets, exhausting what remained of our family fortune on swarthy workmen and sturdy shovels. At last, in the salt-soaked crags beneath the lowest foundations, we unearthed that damnable portal of antediluvian evil. Our every step unsettled the ancient earth. But we were in a realm of death and madness. In the end, I alone fled laughing and wailing through those blackened arcades of antiquity. Until consciousness failed me. You remember our venerable house? Opulent and imperial. It is a festering abomination. I beg you, return home, claim your birthright, and deliver our family from the ravenous, clutching shadows of the darkest dungeon. You will arrive along the old road. It winds with a troubling, serpent-like suggestion through the corrupted countryside, leading only, I fear, to ever more tenebrous places. There is a sickness in the ancient, pitted cobbles of the old road, and on its writhing path, you will face viciousness, violence, and perhaps other damnably transcendent terrors. So steel yourself, and remember there can be no bravery without madness. The old road will take you to hell, but in that gaping abyss, we will find our redemption. An ambush. Send these vermin a message. The right trocar o meu personagem. Isso daqui é ruim. Is no longer welcome. Às vezes alguns inimigos trocam tuas personagens de lugar, bagunça tudo a tua comp, cara. Como tu posicionou, tu deixou esse carinho. Mas dá pra fazer umas coisinhas aqui. Pega esse lado. Não dá, ele não alcança o de lá de trás. Bater nesse aqui. Passar a faca nele. Passava o mouse nas skills e o seu mouse não apareceu. Ah tá, lá no topo da tela. Nossa. Eu posso trocar ele de lugar, por exemplo, trazer ele de volta pra cá, ó. Só que gasta o turno dele. Eu gastei um turno do cara lá. Mas é bom ter esse na frente que ele tanca mais. Ele vai ser o que mais vão bater. E aqui eu posso usar pra acertar o cara lá atrás. Toma. Cara, legal são os boys daqui. Os boys daqui tem um que é uma bruxa. Eu vou tentar ir nela primeiro. Mano, eu perdi todos os personagens nessa bruxa. Tipo, tem um caldeirão. Ela joga teu personagem no caldeirão. Tu fica agoniado se tu tira. Tu tenta ajudar teu personagem a sair do caldeirão. Ou tu tenta matar a bruxa. Cara, é muito louco. Só
tá sangrando, mano. Eu tenho que acabar logo isso daqui, que eu acho que eu não tenho bandagem, não tenho nada aqui. Tenho comida só. Distância. As the Às vezes tu pode usar o corpo do inimigo morto a teu favor. Quando tem mais inimigos, às vezes tu usa pra mexer na localização de cara. Mano, tem um carinha que já tá pra morrer, velho. Eu tenho que matar logo aqui o cara. Eu vou perder já o personagem, vou nem chegar na cidade. Tem 3 de vida e tá sangrando. Meu amigo. Mata logo. Deu um crítico. Já vou cuidando de comprar esse daí. Ah, mano. De vez em quando ele fica na promoção, baratinho, uns R$18. Aí, ó, quando acaba a missão, tu pode escolher ir pra aldeia ou continuar aqui e explorar os locais. Eu, no caso, vou continuar, que eu quero pegar esse baú. Eu vou abrir aqui. Nossa, meu personagem foi envenenado. Olha, eu tô falando desse negócio. Deixa eu sair logo daqui antes que eles morram. Aqui é tudo que tu ganhou, ó. Espólios, emblemas. Esses emblemas tu pode usar pra upar os locais. Tipo, não tem lá o Epic 7 que tem o alto comando, tem o negócio de treinar lá, tem a forja que tu tem que upar. Aqui também é o mesmo esquema. Aqui são características que o personagem ganha. Às vezes eles vão ganhar isso no final de uma... de um raid, de uma invasão que eles vão fazer. Pode ser uma característica boa ou ruim. Bora ver o que esse cara vai ganhar. Ele ganhou 2. Uma é uma boa, que é acerto preciso. Ele ganhou mais 5% de crítico em corpo a corpo. Só que aqui, ó, tem um vermelho. Ele ganhou menos 5 de skill. Essas coisas aqui tu pode tirar. Tu tem que levar o cara no hospital ou no sanatório, depende. Tem personagem que fica louco, mano. Aí não tem o que fazer. Tu tem que mandar o cara embora e contratar outro. Welcome home, such as it is. This squalid hamlet, these corrupted lands, they are yours now, and you are bound to them. Aí aqui, beleza. Ó, aqui é os objetivos, ó. Eu tenho que matar tudo isso. Essa bruxa aqui foi ela que me lasquei quando eu tava jogando. Aí aqui é a aldeia, mano. Aqui, ó. Aqui é a aldeia, lá é onde tu faz as missões, aqui no fundo, lá que tá a mansão lá com os monstros. Tem um local, ó, aqui é o cemitério. Aqui no cemitério a gente vai ter todos os personagens que morreram na nossa mão. Que vai morrer muito, provavelmente. Aqui é memórias, esse daqui até esqueci o que é, deixa eu ver. Ah, é os vídeos. Os videozinhos. Aqui é pra comprar item, mas eu não tenho nada pra comprar. Ferreiro. Mano, vai fazer muita coisa. Ferreiro eu não consigo, tenho que desbloquear a missão. Aqui é guilda. Aqui é a igreja. Alguns personagens eles só vão conseguir recuperar a sanidade e estresse na abadia. Aqui é o sanatório. Não, mas bora dar uma viajada aqui em Hermos. Vou levar tocha, eu vou levar mais, vou levar 7 tochas, uma bandana, um coisa de veneno, comida, pra vocês não reclamarem de comida. Eu acho que tá bom só isso, mano. Tocha, bota mais uma tocha. Seja o que Deus quiser. Vamos tentar não morrer, gente, por favor. A gente tem que pelo menos matar o primeiro boss. Se for pra morrer, morre no boss, né? No boss, que o boss é complicado. Um meio fraco com sangue aguado, é isso aí. Um tanque meio ferrado. Sapping all good life from these groves. Let us burn out this evil. Complete 100% das batalhas na sala. Depois eu posso voltar pra completar isso daqui. Bora pra cá.
Vem cheio de buffs, todos eles não combinam com. Ai, já caiu em armadilha, olha isso, Patiel. Ô, Patiel, Patiel, olha a armadilha, Patiel. Ei, mano, deixa eu passar isso aqui não, ó. If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption. Já começou legal, Patiel caindo na armadilha. Já começou. Tá, por enquanto nada, vamos aqui. Eita porra, tem um negócio de tentáculo bem aqui, mano. Nature herself. Eu vou tirar com a pá pra vocês não cansarem. E simbora. Um saco vazio. Não vi nenhum. Ah, mano, é humano. Eu tenho desvantagem contra humano. Deu ruim. Deixa eu tirar logo esse cara aqui, que esses caras que atiram costumam dar crítico. Deixa eu ver se eu mato. Esquivo. Linda, mano. A personagem da Daga, eu gosto que sou dela. Eu acho que ela tem algo que se cura, né? Olha, ela cura peste e sangramento. Bom, já não vou gastar muito com bandana. Mas é só ela que ela se cura, eu acho que não. A distância, ela dá dano. Deixa eu ver se eu acerto uma daguinha. Olha, pegou dois. Pegou dois, ótimo. Bom, por enquanto o Shiro não precisa curar ninguém, então desce o porrete aí. Olha, atordoou. Boa, Shiro. Atordoou. Ah não, não me ataca não. Esquivou. Esquivou. Nice. Desce o espadão aí, vai. Olha o Patiel gritando, meu amigo. Quanto um numa espadada. Matou um numa espada. De novo, Shiro, tu gosta. Mano, tu gosta de bater nos outros, eu te conto. Tu gosta de bater nos outros, cara. De novo. Eu vou tentar matar esse cara aqui que tá atordoado. Toma. Acertou até o corpo morto. Deu uma penalidade nele. Morreu. Joga muito, joga muito, cara. Olha aí eu esquivando. Vai, Patiel. Desce porrada no cara. Tirou metade da vida dele. Agora passa a faquinha. Critou. Professora, cadê? Vamos continuar. Agora que tá. Eu desço ou subo? Bom, primeiro bora se preocupar. Ei, me jogaram pra frente, não. Volta pra trás. Vou gastar meu turno indo pra trás. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Quanto de vida esses malucos tem? Será que eu não vou conseguir critar? Vou tentar passar a faca nesse. Não critou. Ah, o Léo é aquele healer que só bate, mano. Não tá precisando healar ninguém. Ainda atordoa de novo. Patiel. Seu estresse tá aumentando. E os caras vão te focar, tá marcado. Nossa, tá marcando todo mundo. Deixa eu dar proteção em si mesmo. Aumentar dá um buff de proteção. Porque os caras te marcaram, vão te atacar. Ó, agora tem alguém pro Shiro healar. Mano, mata esse maluco. Ai, mano, não morreu, velho. Mas tá sangrando, vai morrer. Morreu. Tá, vou tacar a faquinha. Pega esse aqui. Mano, eu sou muito ruim. Eu não acerto uma, velho. Qual é? Deixa eu testar esse ataque aqui. Acho que atordoou. Atordoou. Boa, Patiel. Patiel tá jogando. Tá jogando bem. Mano, eu só vou dizer uma coisa. Eu não vejo esse healer healar ninguém, não. Agora que eu vi. Pronto. Shiro healou Patiel aí, ó. Cobra pão de queijo do Patiel aí. Por healar ele. Só tenho que dar um jeito de curar a peste. Será que eu consigo cretar? Vou dar um balaço todo mundo.
a errar tudo. Oh, meu Deus. Mano, eu não fiz uma jogada boa até agora. Mata alguém. Gritou. Gritou, mas não matou. Será que tu consegue stunar de novo, Patinho? Stunou de novo. Não. Não, ele teve resistência. What? Deixa eu healar esse outro maluco aqui. Gritou no rio. Curou tudo. O que houve? Tu tá healando todo mundo, meu amigo. Tá healando todo mundo. Nossa, deu peste em todo mundo. Errou. Eu consigo usar uma coisa aqui de peste, dados envenenados. Ah, eu só consigo usar em mim mesmo. Toma. Deu. Não deu. Eu tenho alguma coisa que do Léo que tira isso? Crítico. Não tem. Deixa eu rilar o Patiel de novo. Gritando no rio. Mano, mata. Tá sangrando o cara, beleza. Patiel, tô tomando dano. Patiel, mata logo esse cara. Obrigado. Maintain the offensive. Essa peste tá ferrando, mano. Vai ficar complicado healar vocês, só tem um heal, hein? Deixa eu ver se eu mato alguém. Não, ninguém. Heala. Te falta skill pra tirar debil. É, não tem. Eu acho que se. Olha, gritou. Deve ter alguma coisa no treinamento pra tirar lá. Alguma habilidade tua que tire isso. Nossa, eu não consigo acertar o cara lá atrás. Deixa, eu vou ter que destruir o corpo pra chegar no lá de trás. Vai, Patio. Caraca, Patio. Pronto, agora tem distância pra bater nele. Não vai dar pra me trazer o Patiel na próxima missão. O estresse dele tá ficando muito alto. Mata. Isso. Meu personagem fez alguma coisa, finalmente. Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. Aí, uma armadilha. E eu peguei peste. Ah, parabéns. Eu não vou conseguir. Eu vou tirar a peste desse maluco. Que tá quase morto, mas eu não tenho mais nada pra tirar peste. Olha, acho que isso daqui dá pra usar no Patiel, né? Putz, achei que eu só gastei. Mano, eu desço. Eu vou descer. Quero ver o que tem nessa sala. Eu tô tiltado. Tá tomando dano de peste. Aranhas. Mano, tá envenenado nesse negócio. Beleza. Ah, elas vão morrer rápido até. Já cura. Vai curando, Chico. Cura. Eu acho que ele mata. Mano, ele não acerta um tiro quando eu uso esse de dar 3 tiros. Ele não acerta um. Não acerta um. Ele tá gritando no tiro. Bora ver. Mata aí. Critou de novo. Ele critou? Não, ele só matou. Não foi crítico, só matou o cara. Shiro, tá cara teia. Te atordoaram. Deram penalidade e te marcaram. Os caras estão te marcando. Nossa, eu não vou conseguir relar ninguém nesse turno. Deixa eu matar esse aqui. Beleza, matei. Agora passa a faquinha, matou. Beleza. Mano, tinha alguma coisa que eu peguei? Tem um negocinho bem aqui, eu não peguei. Enquanto isso, vocês estão tomando dano. Bora ver o que tem aqui. Nossa, eu ganhei uma penalidade. Parabéns pra mim.
caixote. Não, o caixote tinha coisa útil. Acender um pouquinho mais uma... Foca mais o suporte. Cadê? Não tem nada aqui? Poxa, eu só andei à toa? Se ferrar, eu só andei à toa, mano. Deixa eu acender uma tocha que tá ficando escuro. Aqui tu vê a penalidade que tu tem por estar escuro, ó. Mais esquiva, monstro mais sorteio. Olha, eu lendo não vi armadilha. Mind that such missteps are the exception. Tô mudando aí, Patiel. O que aconteceu com o Patiel? Ah, ele alcançou 100 de estresse. Patiel tá ficando louco. Deixa eu ver se eu tenho antiveneno pra ele. Não tenho. Patiel tá ficando louco, mano. Eu tenho que sair logo daqui. Ele já alcançou 100 de estresse. Se alcançar 200, ele morre. Mano, o diário de uma expedição. Por favor, mata alguém. Não matou. O ruim é que tem essas duas que dá dano de estresse. Olha o dano de estresse ali. E elas estão focando nele, mano. Deixa eu curar ele aqui. Matheus, eu vou tentar te... Elas estão te focando. Elas querem porque querem aumentar teu estresse. Mano, será que o Patiel vai morrer? Nossa, gritou, meu Deus, tô dando muito ruim. Mano do céu, Patiel. Mata. Não matou. Eu tenho que sair daqui logo. O Patiel e esse maluco aqui que estão mais perto de morrer. Eu tenho que matar essas duas aqui. Se eu tirar elas, o Patiel vive. Eu não consigo acender tocha. Nossa, tá perto das mortes. Agora depende do Shiro curar esse cara pra ele não morrer. Sim, eu não vou atacar, não. É só vocês, ô cara. Ah, acende mais tocha. Beleza. Cara, eu vou tentar te salvar. Se eu matar esse daqui, já me ajuda. Gritou. Matou dois. Jogo muito. Ok, ela não foi no Patiel, foi no Shiro. Agora o Shiro pode ajudar esse cara a não morrer. Beleza. O cara não vai morrer. Mas ele ainda tá sangrando. Faz uma bandagem. Pronto. Tenta matar essa maluca aqui. Errou. Vai se ferrar. Vai se ferrar. Bora, Patiel. O que tá acontecendo aqui? Mata, mata alguém, mata alguém. 10 de dano. Tá bom, deu bastante dano. Errou, boa. Se esquivou dela lá. Tranquilo. Eu vou tentar de novo acertar esse maluco. Desisto. Não uso mais esse cara de pistola. Esse cara de pistola não vem mais comigo. Eu vou tirar ele do time. Eu vou demitir. Não dá. O cara tem uma pistola, não acerta um tiro, mano. Não acerta um tiro. Minha vez. Beleza. Deu uma penalidade, não. Olha o Patiel tancando, meu amigo. Mas o estresse dele tá com... Tenta atordoar esse maluco aí. Caraca, eu falei pra atordoar, o cara vai e mata, tá bom? Não reclamo também, né? Eu pedi só pra atordoar, ele foi lá e matou. Obrigado. Ui, passou o tentáculo em ti. Matou. Ainda estamos vivos. Deixa eu reorganizar o time aqui. Vou organizar aqui o time. Beleza. Tem algo pra healar? Não tem. Ainda tem mais duas salas pra passar. Olha. Espero que vocês tenham sorte. Ainda tem mais duas salas pra passar.
Bora lá. Kirita, por favor. Kirita. Errou. Ah, ainda bem que focaram em mim. Focaram em mim. Não, foram no Patiel. Meu Deus, Patiel. Agora o Patiel é estresse e vida, estresse e vida. E ainda tá marcado. Mas tem o Léo pra relar, mano. Vai relar, vai relar. O Léo vai relar. Por vida tu não morre, tem o Léo rela. Tu morre por estresse só. Mano, o Patiel já tá muito louco no estresse. Ele ganhou um tal de abusivo aqui. Patiel, tu é abusivo. Cara, eu errei tudinho. Eu sou muito ruim, mano. Crítico reverso. Ai, cura, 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 Léo. Olha, crito. Oh, mano, olha esse healer aí, velho. Olha o Shiro critando, mano. O Shiro só critando no healer, mano. Ai, foco tá. Patiel tá tankando, tá tankando. Errou? Acerta uma faquinha, por favor. Não vamos fazer feio. Obrigado. Fechei cadinho. Vai, passa a faca. Crítico. Meu Shiro. Ele crita o rio ainda em ti ainda. Eu acho que a gente passa dessa aqui ainda. Deixa eu relar agora esse maluco aqui, que ele também tá um pouquinho de vida. O Patiel ainda tem bastante vida ainda. Errou de novo, Patiel, Patiel. Tava batendo em todo mundo, agora não tá batendo em ninguém. Nossa, eu não consigo acertar ninguém. Dá pra atacar o Dardo envenenado. Toma, matei. Só deu crítico em quem conhece. Ganhei uma tocha. Vamos embora daqui. Vamos. Olha, achamos um mapa. Dá pra ver o que, que tem aqui. Só tem mais uma luta. O Patiel continua abusivo. Vamos embora. Quanto mais rápido a gente sair daqui, melhor. Botar você pra descansar. Ih, rapaz, tem o cachorro do Resident Evil aqui. Tá. Eu vou tentar acertar a faquinha nesses malucos. Acertei só em um. Afobado. Mata esse cachorro logo. Errou. Não erra, não. Mano, o Patiel tá aumentando a sanidade de... Tá diminuindo... Tá aumentando o estresse dos outros, cara. Ele tá abusivo. Ele tá reclamando dos outros. Eles tão... Caraca! Esse é o Patiel que eu conheço. Olha isso, mano. O Patiel tá... Olha, criptou no Patiel de novo. Shiro é God, mano. Shiro é God. Nossa! E Léo, depende de ti salvar esse cara. Ai meu Deus, ele ficou irracional, ele ficou louco. Mais um, temos mais um tiltado. Agora são dois tiltados. Tá certo. Saca veneninho. Tô defendendo ele. Aí, agora tu salva o carinha aqui, ele não vai morrer, mas ele tá tiltado também. Já alcançou 100 de estresse. Patiel, tenta stunar esse cara. Boa, atordoou ele. Boa. Ih, o cara mudou de lugar com... Olha o cara como tá tiltado, mudou até de lugar, só... Tiro rastreante. Eu não testei essa habilidade ainda. Bora ver.
Legal, dá zero de dano. Peste. Mano, esse cara, olha, ele tá. Ele e o Patiel estão tiltando os outros. O ADC ficou louco, mano. Ele ficou irracional. Deixa eu tacar veneninho nesse carinha aqui. Ele tem resistência. Não vai servir nele. Nossa, o carinha tá pra morrer de novo. Mata alguém. Ih, vai ser lá atrás. Gritou em mim. Nossa, tá todo mundo com peste. Ah, mas eu consigo tirar peste de mim mesmo. Ah, fiquei irracional também. Mano, tá todo mundo ficando louco. Que tá acontecendo, velho? Novo signor. Yeah. Mano Rio, valeu, Mano Rio. Bem-vindo, cara. Poxa, o cara não deixou o Léo rilar ele. Rila o Patiel, então. É muita tiltação, mano. É muita tiltação. Tem três. Daqui a pouco o Léo fica tiltado. Já tá com 82 de estresse. Mata alguém, matou. Isso, Patiel. Patiel. God. Mano, cada masmorra que a gente vai, cada dungeon que a gente vai, eu matei só o cara morrendo de novo. Ele não quer aceitar o heal do. Ele do Léo? Do Léo? Eu vou tirar a peste de mim. Patiel, grita nesse maluco e mata. Errou. Bora lá, bora ver se ele aceita teu remedinho. Aceitou, agora aceitou. Não vai morrer hoje, mas eu vou te demitir quando voltar, porque, pelo amor de Deus, esse cara já tá muito ferrado. Poxa, ele tá atacando sozinho agora. Mano, o ADC ficou louco. O ADC ficou louco. Cara, tá todo mundo tiltado, menos o Shiro. Eu não sei como o Shiro tá mantendo a calma aqui. É o único, ele tá perto de tiltar, mas ainda não tiltou. O ruim é que ele vai tiltar logo logo, que tem três tiltando todo mundo. De novo, o cara tá morrendo, o cara não cansa de morrer, mano. Mata alguém. Aqui. Tá sangrando, pelo menos isso. Eu vou tacar minhas faquinhas, deixa eu ver se eu mato alguém. O maluco aqui. Não matou. More blood. Meu Deus, mataram um. Feeding the evil therein. Um minuto de silêncio para o primeiro morto do nosso time e o Shiro ficou louco. O Shiro ficou louco, tiltou. Hilo Patiel aí, Hilo Patiel. Eu mutei o chat, pô, por isso eu não tô tiltando. Mas tiltou agora. Mano, só tem nós três. Será que a gente vai sair vivo daqui? Patiel matou um. Só tem mais um. Eu não consigo usar mais o remédio. Eu não consigo usar remédio mais. A gente vai depender só de ti, Shiro. Vai ter que relar todo mundo. Tiltei, não tá. Pô, tu stunou ele, tá bom. Ele perdeu o turno. Ô Léo, o que tu tá fazendo, mano? Por que tu mudou de lugar? Eu não vou conseguir atacar com ela agora. E pra healar só tenho esse, que é muito ruim esse heal. Quer dizer, é muito bom. Deu 3. Eu não saio vivo nem ferrando. O Léo tá todo mundo tiltado, mano. Ela passou o turno. Por que passou o turno? Mano, meu personagem passou o turno. Patiel, estuno. Tá, mata também, tá valendo. Be wary. Triumphant. Bora encerrar. Eu não vou nem continuar. Bora encerrar, bora voltar pra aldeia, diz que todo mundo morre. A gente já fez o que precisava aqui.
but one that must be fought. Vamos encerrar antes que mais alguém morra. Já morreu um. Já perdemos um. Patiel ficou abusivo. O meu personagem ficou irracional. O Shiro ficou sem esperança. Opa, mais um IA? Crítico na cura. Bora ver que eu ganhei. Diurno. Menos 2 de velocidade se a tocha estiver abaixo de... Eu vou ter que manter a tocha alta. E o Léo. Olha, o Léo ganhou um acertador mais 5 de crítico se o PV estiver abaixo de 50. Ah, esse... Ou ganhou um status 1. Só que eu não vou conseguir usar vocês na próxima missão. Por que é que eu te bote aonde pra se recuperar, Chico? Patiel. Patiel só, ele só desestressa rezando a Deus. Então eu vou botar tu aqui na abadia. Né? Meditação, reze. Ele é só aqui, o Patiel. Patiel vai ficar rezando um pouquinho. O Léo, acho que eu já sei até onde ele vai querer que eu bote ele pra relaxar. Já vou até abrir aqui o bar. Tu vai ficar da cerveja? Botar, vai encher a cara. E o meu? Desajeitado, diurno. Tá. Deixa aqui. Ah, liberou o sanatório agora. Dá pra tratar algumas peculiaridades. Dá pra tirar alguma minha? Traz peculiaridades ruins ou comportamentos problemáticos. Olha. Eu vou tirar algo. Vou tratar o Léo depois. Trazer o Léo pra cá. Deixa eu botar o meu. Eu vou botar o meu no bar, talvez, salão de jogo. Deixar jogando. Vocês vão ter o descanso de vocês agora. É só o Patio que é cristão. Eu e o Léo, a gente foi lá pro bar. Bora ver o que aconteceu durante a semana enquanto eu tava fazendo aquela lá. Oxi. Não sabe quando apostar e quando passar. Nova peculiaridade, mau jogador. Chance de perder dinheiro quando estiver apostando. Eu não posso mais deixar o meu personagem jogando, que ele vai perder dinheiro. O Shiro, teve uma bebedeira e não foi mais. Eita porra, tu sumiu. Peraí. O Shiro tá desaparecido, doido. Olha aqui. Mano, tu foi beber e sumiu, velho.